Olá, sou o Dr. Alexandre Amato, cirurgião vascular do Instituto Amato, e hoje eu vou responder uma pergunta que me fazem: por que que há necessidade da drenagem linfática ou do tratamento linfático no lipedema, se o lipedema é uma doença da gordura e não uma doença dos vasos linfáticos? Bom, essa é uma pergunta bem pertinente e cabe aqui uma explicação, porque são sistemas completamente diferentes, o sistema linfático do sistema do tecido gorduroso, mas eles estão associados, tá? O lipedema é diferente do linfedema. O linfedema é uma doença essencialmente do sistema linfático, tá? Quando ocorre uma obstrução, uma retenção dessa linfa, ocorre um inchaço das pernas, e esse linfedema, então, ele pode ser tratado com a drenagem linfática. Mas no lipedema, que é a doença do tecido gorduroso, há nas fases iniciais, principalmente no estágio 1, 2 e 3, uma lentificação do sistema linfático. Não há uma obstrução, não há um dano do sistema linfático, tanto que se fizer algum exame como a linfocintilografia ou algum exame próprio do sistema linfático, pode não mostrar nada, ou se for um exame bem feito, ele pode mostrar uma lentificação desse sistema. Então, a drenagem linfática ou as terapias de compressão, todas visando uma melhora do retorno linfático nas fases 1, 2 e 3 do lipedema, visam evitar a progressão da doença. Agora, na fase 4 do lipedema, essa fase é até chamada de lipolinfedema, porque existe o comprometimento linfático bem definido associado ao comprometimento do tecido gorduroso. Então, nas fases iniciais, a sugestão, orientação da drenagem linfática visa a evitar a progressão da doença, mas na fase 4 já visa o tratamento. Então, a drenagem linfática é somente um dos aspectos necessários no tratamento clínico do lipedema. Então, outras sugestões seriam a plataforma vibratória, que ela estimula o retorno linfático, exercício, aumentando o tônus da musculatura e o uso da musculatura como bomba para impulsionar essa linfa de volta para onde ela deve, mas também exercícios respiratórios de inspiração, expiração, existe a yoga linfática, todas visam a ensinar a respiração, melhorando o retorno linfático. Então é por isso que a gente sugere a drenagem linfática numa doença do tecido gorduroso. Se você gostou dos nossos vídeos, compartilhe, curta nosso canal, ative o sininho e deixe um comentário aqui embaixo que eu estou aqui para responder. Obrigado e até a próxima!